Ausência é um substantivo na língua portuguesa referente à ação de afastar e retirar alguém ou algo de determinado local ou situação. A ausência é a condição que apresenta o indivíduo quando este não comparece a um local ou ocasião em que era esperado. Eu quero te dizer muitas coisas que eu sinto, mas é por carta que eu vou poder expressar o meu amor por você. Ela começa assim, sem data, para não virar fumaçada. Para Luiz Fernando Gomes. Fernando, eu quero te dizer muitas coisas que eu sinto, mas é por carta que eu vou poder expressar o meu amor por você. Eu sei que eu errei demais com você. Teve momentos que eu fui uma mãe ruim. Rio de Janeiro, 26 de novembro de 2015. Oi, querida madrinha e filha. Venho através dessa humilde carta para dizer que eu estou muito feliz em estar participando desse projeto que a diretora me pôs. Então venho me comunicar por meio dessa humilde carta que eu autorizo a repórter ir até vocês. Tiro uma foto para trazer para mim e ela levar a minha para vocês. Pode até achar estranho, mas ela é uma pessoa do bem, que veio ajudar as presas. Amo você, minha princesa. Você é a razão do meu viver. Beijos e abraços. Aretha, toma juízo. Pois se você fizer escolhas erradas, você vai sofrer como eu estou sofrendo. Para um pouco de usar drogas. Não é porque eu sou toda errada que eu vou querer isso para tua vida. Você é nova, é bonita e ainda tem um futuro imenso pela frente. Então aproveite. Levanta a cabeça hoje. Eu estou aqui, mas se Deus quiser, logo, logo, eu vou estar aí. E dessa vez, irei fazer tudo diferente. Sua e sempre. Te amo demais. Eu quero muito você perto de mim. Filho, todos os dias eu penso em você. Como você deve estar grande. Como você deve estar indo no colégio. Se você já arrumou uma namorada, eu penso em você até dormindo. Meu filho, eu te amo. Todos os dias eu penso em eu, você e seus irmãos juntos, na nossa casa, vivendo uma vida digna. Eu quero poder te levar para o colégio.
te levar para passear no parque, para tomar sorvete, ir para a praia, fazer tudo que eu nunca fiz. Filho, quando você nasceu, tudo mudou na minha vida. Psicologicamente para falar não, porque eu acho que o que eu tinha que falar eu falei aqui, né? Mas aconteceu uma coisa muito emocionante, que uma das presas me procurou, que fez parte desse projeto. Ela está em prisão domiciliar, está trabalhando na Fundação Santa Cabrini, e lá ela disse sobre o projeto para a direção, para a assessoria de imprensa, e aí eles me localizaram e ela me procurou. E foi assim uma experiência que é difícil de contar, porque ao trazê-la aqui, eu fui buscá-la lá e com a autorização deles eu consegui trazê-la, o que eu percebi quando ela entrou, ela botou as mãos para trás, sabe? Que é um comportamento, que é um comportamento da cadeia, elas têm que estar com a mão para trás para falar com as pessoas, enfim. Então ela imediatamente botou a mão para trás. E aí quando ela chegou perto da colcha dela, ela olhou para mim e falou, mas foi você que fez? Eu falei, sim, eu fiz. Para vocês, eu fiz como uma maneira de continuar o diálogo com vocês, uma maneira de entrar no tempo, né, que eu passei com vocês. E daí ela me deu um abraço, foi a primeira vez que ela pôde me abraçar. E foi um abraço tão caloroso, sabe? E aí depois ela pediu para ver os filhos. Ela olhou para lá, onde tem o pátio, olhou para lá e falou, ali eu não quero ir não. Eu não quero ir, eu quero saber onde estão meus filhos. E daí eu levei ela até os filhos e ela começou a fazer carinho na foto. Então eu acho que isso resume um pouco a própria experiência que eu tive, sabe? Ela leu as cartas também e aí vem o assunto de o que acontece quando elas saem da prisão, né? Quanto elas têm de informação nenhuma? Elas não sabem nada. Elas não sabem o que fazer.
Bom dia. Rio das Saudades, em busca da liberdade. 14 de novembro de 2015. Lívia. Oi, minha princesa. Espero que quando leio essa carta para você, fique muito feliz. Pois eu estou muito feliz em escrever para você e escrevo com muitas saudades. Ao mesmo tempo, fico muito triste que está longe de você e sinto sua falta. Queria muito estar perto de você para poder te abraçar muito e te encher de beijos. Como eu te amo, espero que não fique chateada comigo, pois tudo que fiz foi para dar o bom e do melhor para vocês. Me perdoe por tudo. Te peço perdão de coração. Você é minha princesinha e sempre será. Minha princesa, em breve estarei de volta e poderei recompensar todo esse tempo que estou longe de você e prometo nunca mais ficar longe de vocês. Vou cuidar de vocês para sempre e do jeito que vocês merecem. Te amo. Queria muito estar do seu lado no dia em que você completaria mais um ano de vida. Mas te desejo toda a felicidade do mundo e que Deus te abençoe e ilumine seus caminhos hoje, amanhã e sempre. Que Deus te proteja e vigie e continue sempre ao seu lado. É tudo que te desejo do fundo do meu coração. Fique com Deus. E lembre-se que mamãe te ama demais. E em breve estarei de volta. Te amo. Beijos da sua mãe, Damiana. Amo você, minha princesa. Você é a razão do meu viver. Beijo e abraços. Sua mãe, Damiana. Rio das Saudades. Em busca da liberdade. 14/11/2015. Marcos Vinícius. Primeiramente, gostaria de te pedir de coração perdão por tudo o que está acontecendo. Gostaria tanto de estar a seu lado, mas infelizmente, devido aos meus erros, estou longe de vocês. Filho, estou morrendo de saudades de você. A distância só faz aumentar essa saudade a cada dia que passa. Estou sofrendo muito por saber que também está ficando triste com essa situação. Me desculpe por tudo. Se fiz o que fiz, infelizmente foi para dar o melhor para vocês e não deixar vocês passando necessidade conforme eu passei. Sempre quis dar o melhor para vocês, mas o jeito em que consegui foi de uma forma errada e agora estou pagando por isso. Mas tenho fé em Deus que isso logo vai passar e poderei estar ao lado de vocês novamente, o mais breve possível. Sei que você é um menino bom, um filho maravilhoso que Deus me deu de presente. E tenho que cuidar, e vou cuidar de você. Filho, prometo a você e sua irmã que quando eu sair, tudo vai ser diferente. Vamos recuperar todo o tempo perdido. Marquinhos, a mãe vai te pedir um favor. Respeite todas as pessoas do abrigo. Respeite o tio André, a menininha, a tia Esméria, enfim, respeite a todos. Faça o que te pedirem. Estude, brinque, dance. Pois é o que você mais gosta de fazer. Ore e peça a Deus para que sempre te proteja e abençoar tanto a você quanto a sua irmã. Eu te amo muito e peço a Deus todos os dias para que esse sofrimento que passe logo e eu possa voltar para casa e cuidar de vocês. Filho, você é muito inteligente. Mais do que eu. Eu sei que quando você crescer, vai ser um homem bom e honesto. E sei que o seu futuro vai ser bem melhor. Me perdoa se não fui uma mãe que você sempre quis ter, mas prometo que isso vai mudar quando eu chegar. Tudo vai ser diferente. Prometo de coração. Filho, vou terminando por aqui, cheia de saudades. Fique com Deus, que Ele te abençoe, te ilumine, ilumine seus caminhos por onde você passar. E que o desejo é que todo o meu coração com sentimento de mãe. E mais uma vez, te peço perdão. Por favor, perdoa meus erros. Prometo ser diferente. Eu te amo muito. Beijos da sua mãe, que te ama. Te ama muito, Damiana. Beijos, beijos, beijos. Te amo de verdade. Nascidas na pobreza, são mães jovens, a maioria entre 20 e 29 anos de idade, pardas e negras.
tiveram pouca oportunidade para estudar. Mais 50% sem o primeiro grau completo. Na vida afetiva conjugal, 60% delas estavam sem companheiro no período da prisão. E mais de um terço se declarou chefe de família. Famílias com um número expressivo de filhos. 60% tinham mais de 3 filhos ou mais ainda. A metade dessas tinha 5 filhos ou mais. A prisão dessas mulheres desorganiza de forma devastadora a vida dessas crianças que serão separadas para ficarem com parentes ou irão para um abrigo. Dados da pesquisa Nascer nas Prisões. Nosso agradecimento às atrizes Esther Freitas e Vilma Mello, que realizaram a leitura de cartas que compõem a exposição Ausência e dados da pesquisa Nascer nas Prisões. Convidamos a professora Anísia Trindade Lima para retornar e coordenar a mesa Olhares Femininos no Cárcere. Graduada em Medicina pela Universidade Federal da Bahia, é pesquisadora titular da ENSP Fiocruz. Foi vice-presidente de Ensino, Informação e Comunicação da Fiocruz e diretora da Escola Nacional de Saúde Pública. Tem pesquisado na área de iniquidades em saúde da mulher, criança e adolescente, mortalidade perinatal e na infância. Foi coordenadora das pesquisas Nascer no Brasil e Nascer nas Prisões. Orientou mais de 50 teses de doutorado e dissertações de mestrado e publicou mais de 200 artigos, trabalhos científicos. É cientista do nosso estado, pela FAPERJ, e pesquisadora do CNPq. Convidamos para compor a mesa a professora Maria do Carmo Leal. Ela fotografa profissionalmente há 29 anos, com trabalhos destacados nas áreas editorial, cultural e publicitária. Hoje, também está à frente do retrato Espaço Cultural. Em 2007, Nana Moraes iniciou a trilogia de livros Desamadas, onde busca desvelar as realidades de mulheres excluídas, marginalizadas e estigmatizadas, sob um olhar humanista. Em 2011, publicou Andorinhas, primeiro livro da trilogia, onde retrata as vidas de prostitutas de estrada. Seguindo o caminho da trilogia Desamadas, Nana apresenta Ausência, trabalho que traz à tona as relações entre mães detentas no sistema prisional brasileiro e seus filhos e filhas fora da prisão. Expôs Mulher, Tinta e Fotografia no Centro de Cultura Laura Alvim. Participou de várias exposições coletivas, destacando a imagem do som da MPB e a imagem do som do samba, no Paço Imperial, e ainda Eternal Feminine Plural, na Organização Internacional do Trabalho, em Genebra. Em 2007, expôs Ausência, no Centro Cultural Correios, na programação oficial do Foto Rio, Festival Internacional de Fotografia, e na Casa de Cultura de Paraty, no Festival Paraty em Foco. Convidamos para compor a mesa Nana Moraes. Então, eu passo a palavra à professora Anísia Trindade Lima. Estamos todas muito emocionadas, a começar pela Inês e todas nós aqui. A Duca chegou e falou assim, ah, eu não vou conseguir falar. Não, mas nós vamos falar, gente. Porque é muito importante essa mensagem e a reflexão, né, proposta nessa mesa de hoje. Situar um pouco a ideia da mesa, de reunir esses trabalhos dessas pessoas maravilhosas que estão aqui a meu lado. Muita coisa já foi falada na mesa de abertura, né? Mas eu queria começar até com uma reflexão fora da nossa mesa, que me foi suscitada por aquele vídeo da Mulheres das Águas, né? Com
a direção do Carlos Minay, o pesquisador da escola. Não é? Quer dizer, eu acho que são trabalhos de várias mulheres e hoje a pesquisa e condições de vida, né, difíceis de várias mulheres e condições de luta. Né? Eu acho que um dos aspectos das mulheres que nós vamos colocar nessa mesa é exatamente o isolamento. Né? É assim, junto com a ausência é o tema do isolamento que dificultam, né, aquela força, né, de construirmos umas com as outras e com os outros homens, né, que lutam também por mais igualdade. Então, o filme Mulheres das Águas, ele vai ser debatido no Fórum Social na próxima semana e também eu acho que não só o vídeo, mas a exposição do trabalho belíssimo da Nana Ausência, nós vamos trazer para cá, para Fiocruz, durante o Congresso do Abrascão. Né? Eu acho que a gente vai ter mais momentos de reflexão em torno desse trabalho tão sensível. A mesa, ela foi um projeto assim construído a muitas mãos, né? Então foi de fato um processo coletivo. Começou com as minhas conversas com o Manuel Barral sobre o que deveria ter nessa aula inaugural desse ano, que é sempre uma atividade muito importante aqui na Fiocruz. E veio a ideia, então, de associar o Dia Internacional da Mulher com uma pesquisa coordenada por uma das mulheres que orgulha todas nós na Fiocruz, que é a Duca, e que tem uma outra característica muito importante de ser ressaltada nesse momento, que é a possibilidade de pesquisas realizadas nesta casa ter impacto em termos de mudanças, seja de políticas públicas, seja de cultura e comportamento. E depois a Duca vai falar, e eu não vou tomar muito tempo aqui, que é mais o caso de ouvir as duas. E essa pesquisa ela tem tido um impacto, né? Desde a pesquisa anterior, nascer no Brasil, do ponto de vista dos protocolos de parto, e no caso dessa, das prisões, ela revela, e Duca vai falar disso, uma das faces mais dramáticas da ausência de direitos no Brasil. Né? Eu acho que a prisão é como se fosse, né, na sociologia se discute muito isso, um evento dramático que expõe as vísceras da sociedade. Né? Ali, os preconceitos, as discriminações que nós falamos hoje aqui, elas se revelam da forma mais aguda, né? Porque é como na metáfora da guerra, tudo é permitido, tudo é possível, e nós não podemos permitir. Né? Então, acho que essa é uma das mensagens importantes e uma reflexão sobre outras pesquisas também realizadas nessa casa e que nós devemos trabalhar para que, onde isso se aplique, que elas se tornem políticas públicas, que elas alimentem políticas públicas. Eu acho que esse também é o nosso objetivo maior. E juntamos essa reflexão com a exposição belíssima da Nana. Eu já tinha essa ideia desde que eu fui ver a exposição nos Correios, né? Então foi muito bom. Nós nos sentamos juntas com a Inês, que também teve uma participação, vou falar dele, vai chegar lá, uma participação ativa nesse formato de aula. Também agradecer ao Museu da Vida, que coordenou o trabalho das duas atrizes que leram as cartas. Então, foi um trabalho de muitas mãos, né? Além das nossas, né, de nós três na mesa, da Inês, que esteve conosco, Carlos Gadelha, né, ou Carlinhos, como a Nana, né, tão carinhosamente chama, que, com alguns protestos, né, porque estava achando que a gente não ia dar muito espaço para as ideias dele, mas foram ideias também fundamentais, contribuiu conosco. Então, é uma mesa construída a muitas mãos e acho que hoje aqui ela se soma à reflexão e à visão de cada um de vocês. Então, sem mais delongas, vou passar, eu não me lembro qual foi a ordem que nós combinamos, acho que eu vou ser primeiro. Bom dia a todo mundo. Eu queria começar agradecendo a Anísia e ao Barral o convite. Eu estou assim, muito emocionada pelo que a gente acabou de ver. Eu chorei, eu estou meio atrapalhada assim, para falar. Eu quero dizer, eu acho que estamos todos assim, ainda mais eu, nós, dessa pesquisa, alguns de nós estão aqui, nesse auditório, que vimos essa situação de perto. Então, eu chamei a minha apresentação aqui de maternidade encarcerada
E é difícil até fazer uma apresentação de uma pesquisa depois do afeto todo mobilizado dessa maneira. Mas eu acho que, como a Nízia falou muito bem, é papel nosso fazer isso. Fazer a pesquisa, mostrar a evidência. Eu quero dizer que essa pesquisa foi a primeira pesquisa que aconteceu em mulheres encarceradas, grávidas e com seus filhos, dentro do sistema carcerário do Brasil. Ela foi uma pesquisa assim, difícil de fazer, porque nós passamos 4 anos para entrevistar, poder entrar em todos os presídios, 400 e poucas mulheres, e o Nascer no Brasil foram o número 24 mil mulheres, e nós passamos 1 ano e pouco para entrar nos hospitais, para vocês verem como é difícil a gente entrar nesse mundo do cárcere. A Nana sabe porque passou anos também, né, Nana? Então, assim dizer, dá alegria de conhecer a Nana também, né? A Nízia não fala porque já é de longa data a nossa relação. Mas a Nana, eu também conheci na ocasião da exposição e nós nos encontramos e nos identificamos muito. É uma pessoa muito, muito especial, muito linda, como vocês viram aí o trabalho. Então, eu vou mostrar aqui, tentando passar rápido pelos dados, mas é preciso mostrar como é que acontece, como é que elas vivem, como é que é a situação dessas mulheres. Então, a primeira coisa é dizer que essa pesquisa foi feita por um conjunto de pessoas e de instituições. Então, nós temos, e profissionais também, nós temos médicos, advogados, temos arquitetos aqui. E foi uma pesquisa que eu nunca tinha feito dessa maneira. Foi uma novidade para mim fazer uma pesquisa com uma abordagem tão pluridisciplinar como essa. E isso foi fruto da experiência que a Alexandra Sanches, o Bernard Larousse, que está aqui, e a Vilma Diuana, que trabalham há anos com saúde prisional, tinham e disse para a gente, não podemos olhar apenas um aspecto, nós temos que olhar vários aspectos para entender o que está se passando. Por isso, essa pesquisa teve... pulei algumas coisas, estou dizendo que estou nervosa, né? Essa pesquisa teve vários componentes. Teve o componente da saúde, que articulou saúde e assistência que se ofereceu às mulheres durante a gestação, o parto, e depois o bebê, quando ele estava já no sistema carcerário, acompanhando sua mãe. O aspecto psicossocial, onde se viu as relações da detenta, suas crianças, suas famílias e membros da comunidade carcerária. Então, tem toda uma abordagem psicossocial. Tem uma parte da pesquisa que abordou os aspectos jurídicos, as modalidades e bases legais de decisão sobre como se decidia sobre o futuro das mães e das crianças que estavam no presídio, que isso... São muitas coisas que não vai dar para entrar aqui, tem que ser depois, o microfone vai ser aberto. E também sobre a parte de arquitetura, porque na arquitetura se viu se aquele ambiente que elas tinham e se fez uma proposição de um novo ambiente. Então, era uma pesquisa que tinha todos esses componentes. E eu queria comentar que essas, a gente está falando sobre mulheres, sobre vulnerabilidade. Eu queria dizer que as mulheres encarceradas, elas são totalmente marginalizadas, como todo mundo sabe, mas a vulnerabilidade social delas é ampliada com a maternidade e o nascimento de um filho. E com os filhos que têm do lado de fora, que, como a gente comentou aqui, elas são mães de muitas crianças. Então, é uma situação assim... de uma vulnerabilidade indescritível, como eu nunca tinha visto. Eu nunca tinha visto. Eu que trabalho com essas questões. Então, para vocês entenderem o que acontece com essas mulheres, na maioria dos estados, praticamente em todos, as mulheres grávidas, elas são transferidas no terceiro trimestre da gestação, no final, para o presídio, ou um presídio especial da capital ou das regiões metropolitanas das capitais, onde tem uma condição melhor para ela ficar e esperar a chegada do bebê. Não tem tanto aglomeração como tem no presídio feminino, que é igual ao masculino. Então, elas são transferidas e lá esperam pelo momento do parto.
quando chega o momento do parto, aquele presídio... Então, só para comentar, quando são transferidas, se elas são do interior, elas perdem a relação com a família. Então, a família pobre não pode visitar essa mulher. Então, é uma gravidez de solidão. Você fica sozinha, sem visita de parente, sem ninguém, porque ela foi transferida. E, neste presídio, elas têm... Então, o presídio tem uma relação com uma maternidade, onde elas vão ganhar o bebê. Já é uma maternidade especial. E, nessa maternidade, elas também ficam separadas das outras mulheres, num canto, isoladas, como se fosse novamente um presídio. Elas não se misturam, não ficam perto das outras, de maneira que todas as mulheres sabem que ali tem uma grávida presa. É motivo de grande vergonha para elas, porque todo mundo tem pavor delas e olham de forma muito diferente para essa mulher. No momento, quero dizer que a maioria delas são pequenas penas, eu também não comentei, a maioria delas, eu vou mostrar depois, não foi julgada ainda, talvez sejam liberadas, porque não seja mantida a prisão, depois de cumprir um longo tempo de aprisionamento. Isso é muito comum no sistema carcerário brasileiro, se prende provisoriamente sem julgamento. Às vezes, aquela pessoa vai ser liberada quando foi a julgamento e já pagou não sei quanto tempo de prisão, e, nesse caso, com resultados dramáticos para a família e para esse bebê que está com ela. Então, depois que elas voltam com o filho para o presídio, elas ficam entre 6 meses e 1 ano com esse bebê. E, nesse período, é o período da amamentação. E é um período de muito sofrimento psíquico, porque elas ficam lidando com a ideia, com a possibilidade da ruptura desse contato. E a outra questão muito séria é quem que vai ficar com o bebê. Então, são famílias também pobres, que já estão cuidando de outros filhos, é uma situação dramática e de muito sofrimento psíquico para essas mulheres. Então, elas, depois desse período, que fica no presídio, com o bebê, as crianças são entregues ou à família da mãe ou à família do pai, o que é raríssimo, ou alguém, como apareceu aqui na carta, uma amiga que recebeu, ou vai para um abrigo, que também apareceu na carta, ou vai para a adoção, que também apareceu nas imagens que você mostrou, não é, Nana? Então, são os 4 componentes da pesquisa. Na saúde, o que nós fizemos foi um censo. Nós visitamos todas as mulheres que estavam grávidas e que tinham bebê nesses presídios que abrigam essas mulheres no final da gestação. E, nos outros componentes, nós fizemos... Na verdade, não fui eu fui responsável pela parte da saúde, mas os coordenadores fizeram estudos qualitativos em 4 estados. Então, na saúde, o que a gente fazia era marcar a nossa ida ao presídio e, chegando lá, a gente entrevistava a mãe, depois dela concordar em participar da pesquisa, quase não houve recusa, elas gostavam de falar, e nós fotografávamos, porque pedimos licença para entrar com uma máquina fotográfica, os prontuários dessas mulheres nas unidades penitenciárias, para ver o que tinha de problemas de saúde dela e do bebê. Também fotografávamos o cartão de pré-natal e o cartão de vacinação da criança, para depois transformar em documentos que pudéssemos analisar. Também fotografamos a mulher com seu filho. Cada uma, no tempo que nós passamos por lá e ficamos muitos dias, recebeu, durante os dias que ficamos, fizemos a revelação da foto à noite e voltamos e demos uma foto que cada uma recebeu dela com seu bebê, porque eles iam embora e elas não teriam uma única foto para ver a sua criança quando ele estivesse já fora do presídio, não mais com ela. Então, assim era a pesquisa, aqui a Ana Paula. Nós aqui vamos mostrar resultados comparando com os dados do Nascer no Brasil, porque nós fizemos uma parte dos questionários compatíveis para poder comparar os resultados e selecionamos do Nascer no Brasil apenas as mulheres com 18 anos e mais e que eram do sistema público de saúde. Tiramos o do setor privado porque são mulheres de outro grupo social.
como já se falou aí, essas mulheres não são muito diferentes do ponto de vista da classe social em relação ao SUS, mas são muito diferentes em relação à escolaridade, são muito diferentes em relação à solidão, não ter companheiro, e muito diferentes em ser mais chefes de família. Então, uma coisa que nós vimos também, que era um certo burburinho nos presídios, que as mulheres engravidavam para se beneficiar dessa condição de conforto que há no final da gestação e ficar com o neném num lugar mais apropriado, de melhores instalações. O que observamos? Que só 10% engravidou na cadeia. Na verdade, elas engravidaram fora. Isso não era verdade, como muitas outras coisas, né? E elas, então, engravidaram, e a maioria delas estava, quando chegou lá, no começo da gestação, o que não é percebido, ninguém conversa, é uma relação muito rude entre as pessoas. Então, até essa gravidez ser percebida, essa barriga já cresceu, esse pré-natal vai começar muito tarde. E aqui está a quantidade de mulheres, né, que estimamos aqui, que eram presas provisórias, que não tinham sido ainda julgadas. Então, essas mulheres, ao contrário do que se falava no presídio, elas, muitas delas, 50% delas, não queriam engravidar mais de jeito nenhum. E engravidam por falta de cuidados, enfim, que muito acontece com as mulheres, de cuidados reprodutivos. Então, elas não queriam engravidar. É bem diferente daquilo que se falava sobre o aproveitamento da condição de grávida. E ainda ao final, quando nós as encontramos, algumas se diziam que estavam insatisfeitas de terem tido mais essa gestação. E o que ocorre com a assistência pré-natal, porque isso vai ter depois resultados para ela e para o bebê, é que nós temos poucas consultas pré-natais comparado com as mulheres do sistema público, que são também mulheres pobres. Temos também as consultas em pequena quantidade, começado tardiamente, o que resultou que, juntando essas duas informações, somente 33, 36% dessas mulheres tiveram um pré-natal adequado pelo número mínimo de 6 consultas, que é o número esperado, recomendado pelo Ministério da Saúde. Elas são mulheres que consomem álcool, embora estejam dentro do presídio, tudo entra, álcool e drogas ilícitas elas consomem, no Nascer no Brasil consumiram muito menos, e para nós que trabalhamos com essa questão da gestação e parto, consumo de álcool e de droga na gravidez significa, a nossa leitura é sofrimento psíquico. Nenhuma mulher fará isso se estiver bem, porque ela sabe que está carregando um bebê, um filho dentro da barriga dela. É preciso estar em profundo sofrimento psíquico. Então, isso tudo tem resultado para o bebê. Os bebês nasceram com mais baixo peso, com mais prematuridade, tudo diferente das mulheres de fora do presídio. Nasceram porque aquele pré-natal tão ruim que nós falamos, e que o pré-natal tem uma regra. No começo dele, a mulher faz todos os exames. Se ela tiver sífilis, ela é tratada, mas, ao final do pré-natal, precisa repetir. Para isso dar tempo, ela tem que fazer várias consultas, né? Como essa mulher não faz muitas consultas, e não faz porque ela faz fora do presídio, e o carro do presídio tem prioridade para levar para a audiência, prioridade para transferir um preso gravíssimo, que está à beira da morte, que não é raro no presídio, doenças gravíssimas, o que é de rotina fica por último. Então, ela não vai a essas consultas, não faz esses diagnósticos e não trata. Então, olha o que aconteceu com a exposição desses bebês por transmissão vertical, quer dizer que passou da mãe para o filho com o HIV. É 20 vezes, mais de 20 vezes maior do que as mulheres que estão no SUS. Não das ricas, das que estão no SUS. E é mais de 10 vezes também a transmissão vertical de sífilis. Só para a gente ver aquela ideia de que a condenação dessa mãe condena também o seu filho, né, no presídio, por falta dessa... Estão sob custódia do Estado. O Estado não pode fazer isso. Está sob custódia. A mulher não pode... Não é ela que não foi. Ela não foi levada. Então, isso aqui é tipo crime. Então, esses bebês ficaram em incubadora, ficaram hospitalizados, e aqui eu quero comentar que elas não ficaram com o bebê, não ficam geralmente com o bebê hospitalizadas também, que é o que acontece, é um direito. Toda criança tem
que ter um acompanhante, a sua mãe ou uma pessoa responsável, se a mãe não pode, a avó, alguém, mas geralmente é a mãe, quando fica hospitalizada, não pode ficar só. São bebês recém-nascidos, eles ficam sós, então, rompido aí mais um direito, né? Vários, um pouco mais do que no nascer no Brasil, foi a UTI neonatal. É, a única vantagem que elas tiveram em relação às mulheres do SUS foi que tiveram mais parto vaginal, e que é benéfico, porque também para o bebê foi interessante, porque pôde ter um contato na sala de parto com a mãe mais precoce, porque quando tem uma cesariana e no SUS tem mais, tem que fazer toda a parte de sutura, então tiram o bebê e ele não faz contato com a mãe, e é um momento muito importante para o bebê e para a mãe, o momento do nascimento. Então, eles amamentaram também mais nessa primeira hora de vida, um pouco mais do que no nascer no Brasil, para as mulheres do SUS. Mas, outra vez, toda mulher tem direito a uma acompanhante. No momento, isso é uma lei também. Elas não tiveram acompanhante, as famílias, só 10% das famílias foram avisadas que o bebê ia nascer. Não se avisa. Então, elas não têm nem visita dos familiares, mesmo as que moram perto, porque não é comunicado. Então, é uma maternidade também de solidão. É um bebê que fica sozinho, é uma mãe que, durante a gestação, tem poucas visitas. 40% delas não teve uma visita durante a gestação e, no parto, também não. Somente 11% delas, 12% teve alguma visita. É, algumas mulheres ficaram algemadas, como vocês estão vendo, um terço delas. Isso foi um escândalo, ajudou a essa lei contra as algemas, esse dado nosso, porque ninguém sabia o tamanho de nada disso, foi a primeira vez que foi descrito. Então, tudo isso foi uma novidade, porque ninguém conhecia esses dados, nem como isso estava se passando dentro do cárcere. E quem foi o acompanhante dela? Um agente penitenciário. 80% das vezes foi uma mulher, mas em 20% chegou a ser um homem que acompanhou ela, ficou dentro da sala com ela o dia todo. Então, perguntamos sobre violência, elas falaram que alguma violência dos profissionais de saúde, de 15%, principalmente verbal e psicológica, o mesmo valor, mais ou menos, acontece com os agentes penitenciários. E, por fim, essas mulheres avaliam o seu atendimento muito pior do que as mulheres do SUS, como esperado. É, por isso que dar voz às mulheres na assistência ao parto tem que ser feito, porque isso aqui é a pura expressão da verdade. Então, elas avaliaram muito pior o atendimento recebido do que as outras, porque, de fato, é muito pior, é discriminatório. Então, nós também perguntamos e aplicamos uma escala para avaliar a depressão pós-parto, que se chama Escala de Edimburgo. Todo epidemiologista conhece e trabalha com isso. É exatamente para pós-parto, essa adaptada, já validada em todo o mundo, no Brasil também. E olha o que nós encontramos, que 60% delas estavam com traços de depressão pós-parto. Lembra toda a gestação dessa maneira, essa quantidade de filhos, esse sofrimento, essa solidão, esse parto algemado de algumas, e sem algema, mas com o filho separado, enfim, tudo isso gerou nessas mulheres um sentimento de desespero e a possibilidade de separar do filho, sem saber para onde vai a criança, enorme. E isso também é muito grande no Brasil, que é de 30%, na Europa é de 10% esse valor, mostrando o sofrimento das mulheres de um modo geral. Esse problema não é diagnosticado no sistema de saúde e são consideradas, outra vez, mães displicentes, que não gostam dos filhos, que são irresponsáveis, na verdade, são mães deprimidas. Precisavam de tratamento, não de acusação. Bom, o componente psicossocial é uma pesquisa linda. Eu estou com muita pena, porque a Vilma veio? Não veio hoje. Ela tinha que, na hora do microfone aberto, falar. Ela não veio porque ela trabalhou com percepções, valores, sentidos dos diferentes atores dentro do sistema carcerário. Ela entrevistou as pessoas e fez grupo focal, ela entrevistou gestantes, as mães que tinham bebês, guardas, profissionais de saúde, técnicos e gestores. E é muito interessante, tem alguns artigos publicados
esse trabalho da Vilma é de uma beleza muito grande, porque ela mostra o sofrimento dessas mulheres assim, de uma forma bastante sensível. Ela trabalhou com esses eixos, maternidade, parentalidade, gênero, exercício da maternidade, o que, que foi essa questão do tempo de permanência da criança na prisão, o que, que era a decisão, como é que as mulheres viam, e para todos, até para os guardas e técnicos, a questão da separação, a guarda dos filhos. É muito interessante esse componente. O jurídico, a Luciana está aqui hoje para complementar, mas foi uma pesquisa importante, porque foi uma pesquisa documental, legislativa e jurisprudencial, referente aqui aos direitos das mulheres grávidas e das mães que estavam presas e dos seus filhos. Então, fez um levantamento bibliográfico e fez entrevistas com profissionais do direito e uma pesquisa documental dos processos administrativos, né, exatamente da tomada de decisão sobre liberar uma mulher, não liberar outra, e o que é que constatou, que pode ser falado depois, que é pouco, as regulamentações não são aplicadas, quer dizer, cada um, cada estado, cada local toma a decisão que considera pertinente. Então, há uma variabilidade enorme, não há um direito instituído, não há uma forma de fazer, fica a mercê de cada um, de cada juiz, e, portanto, não tem uma política institucional para isso, estatal, nada. Agora a gente tem alguma coisa com esse habeas corpus coletivo para as mulheres que são presas provisórias. Bom, na arquitetura, o que se viu foi um levantamento da legislação sobre creches, berçários e também em ambientes prisionais, se fez entrevistas e grupos focais e fez um estudo de caso fotográfico das unidades materno-infantis, exatamente para poder depois ele fazer, o Mauro, que é o diretor hoje da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da UFRJ, ele fez depois uma proposição de um ambiente salubre e funcional e que, digamos assim, permitisse, facilitasse o desenvolvimento de laços afetivos dentro do encarceramento mesmo. Então, ele fez uma proposta, essa é a proposição que ele fez uma planta para uma unidade materno-infantil que ficou disponibilizada em detalhes para o DEPEN. E essa planta, essas partes verdes, vocês não têm ideia do que é isso, mas as crianças não veem uma planta. A Alexandra sempre comenta a tristeza das crianças não verem o céu, elas verem o céu com as grades. São crianças que não veem o céu, porque tudo é gradeado, inclusive o pátio. Onde existe pátio, tem grades em cima. Então, ele fez uma proposta onde as grades desaparecessem, fosse seguro, mas sem grades e com plantas, com verde, uma coisa mais humanizada. Então, o que aconteceu com essa pesquisa? Aconteceu, como toda pesquisa, a produção científica, a formação de alunos, artigos, números temáticos, apresentação de congressos, como toda pesquisa faz, mas nós fizemos uma coisa importante na produção técnico-científica, que foi colaborar de uma forma muito intensiva com as diretrizes para a convivência mãe-filho dentro do sistema prisional, que os dados dessa pesquisa ajudaram a montar para o DEPEN, que é o Departamento Penitenciário Nacional. Esse é o documento que está disponível, que tem todas as diretrizes de convivência. Foi um documento extremamente importante que nós participamos na formulação. Tem um convênio hoje de cooperação técnica entre nós, a Anísia assinou, e o Ministério Público do Estado do Rio, para fazer uma série de ações dentro do presídio aqui, não só com mulheres, aqui no Estado do Rio de Janeiro. E tem essa coisa muito importante, que foi a petição que foi escrita, a peça jurídica que quem escreveu foi a Luciana Simas, que está aqui, que é uma jovem advogada, defensora dos direitos humanos, uma mulher forte, que ela vai falar aqui hoje para vocês a conhecerem, porque foi ela quem fez a petição para nós entrarmos no habeas corpus, esse que, coletivo, né, a favor da prisão domiciliar para mulheres que sejam prisioneiras não julgadas ainda e mães de filhos, ou grávidas, né, até 12 anos de idade, as crianças. Esse habeas corpus, essa peça jurídica, nós tentamos entrar pela Fiocruz, acabou não conseguindo evoluir, não por nós,
Acabamos, então, procurando a Brasco como outro mecanismo e foi aceito na última hora. Quero dizer que a Luciana falou, teve fala viva lá e argumentos que nós colocamos aqui, que são esses dados dramáticos sobre o prejuízo na saúde das crianças, entraram no parecer final do juiz, do Supremo Tribunal, do relator, que foi o Lewandowski. Então, assim, foi uma coisa importante a nossa participação nisso. E nós também divulgamos muito na imprensa, muito. Nós temos feito muitas entrevistas, a gente não se recusa, Canal Saúde. Fizemos um número RADES, duas matérias no RADES, que sempre é um instrumento fantástico de divulgação. A gente tem dedicado um tempo nosso a isso, dá trabalho, a gente tem vergonha, porque sai feio na televisão, não é artista. Vários já choraram, disse, como que eu sou tão feia? Eu falei, não faz mal. A gente é feia, mas a gente tem que falar, porque a gente sai feia, né? A gente não sai bonita, porque elas são lindas, as atrizes. A gente não, né, Nana? A gente sai como pode. Então, aqui foi a peça do habeas corpus, que a Luciana foi quem fez toda a escrita, que ficou belíssima. O vídeo, foi muito importante a gente ter feito dois vídeos. Quem foi que produziu esse vídeo? A Bia Fioretti, que é uma pessoa de uma sensibilidade enorme. Mas eu queria chamar a atenção aqui, o Wagner, está bem aqui. O trabalho de finalização desse vídeo deu outra qualidade a ele. Não foi, Wagner? Foi um trabalho imenso para finalizar do jeito que finalizou. Ele ficou uma coisa linda, que sensibiliza e que hoje está sendo usado. O Wagner deve falar também sobre a repercussão disso, porque aparecem coisas, comentários incríveis que ele me mandou das pessoas. Então, tem sido muito visto, está no YouTube. Nós fizemos já muitas exibições públicas em conselhos profissionais, em muitos lugares, na Câmara dos Deputados, que fomos chamados pela Comissão de Mulheres. Então, a gente está, assim, indo para muitos lugares, também em vários canais de televisão. No Canal Saúde fizemos muitas entrevistas, o vídeo também passou, vários canais de televisão. Agora, eu acho que vai ser muito mais depois dessa situação do habeas corpus. Todo mundo sabe que, de alguma maneira, a gente também ajudou a influenciar. E tem a tradução, né, para os deficientes visuais e também para os surdos também? Sim, os surdos já tem, porque tem escrito, já tem legenda. Então, tá factível para todo mundo ver. E também passamos a ser chamados muitas vezes para ir conversar com o sistema judiciário. Eu nunca, nem sei as palavras certas que se usa, né, porque não faço parte desse mundo, mas a gente tem ido. E, assim, eu queria mostrar só um minuto aqui, só para vocês verem. Consegui? Eu queria botar um minuto só para vocês verem a delicadeza do vídeo. Eu não tive infância, comecei a trabalhar, eu tinha 10 anos, estudei até o 7º ano, larguei por causa da gravidez. É que é triste olhar pra rua, né? A gente olha pra rua quase todos os dias, a gente imagina nós na rua, com nossos filhos, levando pra pracinha. A gente perdeu essa chance, né? Esse é o segundo, porque são dois documentários no mesmo vídeo, né? Eu entrei no carro fazendo um programa e o carro era roubado. Tenho 21 anos, primeira vez que eu estou presa, primeira gestação, estou de 9 meses já. Eu tô com 7 meses e alguns dias de gestação. Faz 4 meses que eu tô presa. Eu peguei 5 anos e 6 meses
Inicial fechado. Então, começaram desde que teve o habeas corpus coletivo, o Cine Debate. Está acontecendo em vários lugares. Cine Debate com vídeo. As pessoas discutindo esse tema. Isso me dá uma emoção, mas é assim uma coisa. Isso me dá uma emoção muito grande da gente ter conseguido. Nos chamaram, não pudemos ir. A Procuradoria-Geral da República fez um debate sobre a mulher no sistema penitencial, prisional brasileiro, e o vídeo era a chamada, eles nos chamaram para ir. Foi o vídeo quem despertou a conversa. Isso, não é possível que não amoleça um pouco esses corações, né? No dia 6, agora, nós todos da pesquisa aqui, num evento que também aconteceu aqui no Rio, Valorização da Primeira Infância, pelo Ministério Público do Rio de Janeiro, em conjunto com a Unicef. Então, isso está acontecendo o tempo todo. Aqui foi para apresentar os dados da pesquisa, que a gente é chamado também muito para isso. Outro evento, na Bahia, que eu soube ontem de noite. Então, está acontecendo o tempo todo, a gente não tem mais domínio, só o Wagner para achar na internet essas coisas, porque está acontecendo fora do nosso, do nosso saber. Enfim, o que a pesquisa mostrou é sofrimento, violação de direitos, sofrido pelas mulheres, pelos bebês, né? Ou seja, a pena, o que é proibido pela Constituição, ultrapassando a presa e atingindo o seu filho. Isso é proibido por lei. Isso acontece aqui, nesse caso. Então, o encarceramento, que poderia oferecer algumas oportunidades de educação, principalmente a saúde reprodutiva e sexual, mulheres com tantos filhos que não querem mais engravidar. Nós vimos, nada se passa. Assim como dentro do sistema de saúde nosso, a gente recebe uma mulher com um problema e não é capaz de educá-la, informá-la, para que aquilo possa ser evitado. Ela não aprende nada, ela só sofre a consequência, a mesma coisa aqui. E a gente falou aqui alternativas, o encarceramento, esse habeas corpus é uma esperança que seja cumprido, isso foi importantíssimo de ter ocorrido, foi uma das poucas coisas nesses tempos difíceis a favor dos pobres que a gente assistiu aqui no país. Então, muito obrigada, para não falar demais. Eu quero bater palmas para a Fiocruz, que isso tudo só acontece porque eu estou aqui a vida toda e essa instituição tem esse compromisso com a sociedade. Queria só registrar, quer dizer, a emoção está registrada, mas é de todos nós. Mas eu queria, Wagner, que todo mundo visse você, tão citado, né? Wagner Oliveira. Né? Wagner, então, responsável pelo vídeo, como a Nana, a Duca acabou de falar. E aí também faço o registro, né, da importância, a Duca falou, mas tem ela, né, vamos dizer,
as pessoas colocam, né, seu coração, sua alma no trabalho de pesquisa, claro que com toda a base institucional. É um trabalho realizado por um grupo de pesquisa de várias instituições, mas coordenado pela Duca, na Escola Nacional de Saúde Pública, com a participação muito grande. A Fiocruz tem uma unidade dedicada à saúde da mulher, da criança e do adolescente, né, que é o Instituto Fernandes Figueira, e que trabalhou junto nesse projeto. O ICICT, que é o Instituto de Informação Científica e Tecnológica, com todo esse trabalho brilhante de divulgação. Então, também eu acho que é esse trabalho de pesquisa, entre vários lados que ele tem, ele demonstra a importância de trabalhos mais articulados, né, mais integrados, somando, né, as diferentes experiências e competências existentes na instituição. Então, ele é também um exemplo, né, de uma pesquisa não só relevante, original e que toca num problema sensível, né, de direitos humanos, mas também na forma de organizar, né, um trabalho feito em rede, muito bem conduzido, com a participação de profissionais da epidemiologia, das ciências sociais, do direito, né, a Luciana também citada. Cadê a Luciana? Está aqui. Parabéns, Luciana. Super jovem, né? Então, é bom te ver isso. Né? Também é bom a gente registrar isso. Então, eu vou passar para a Nana, que agora já está um pouco mais recuperada da emoção. A gente tem que dar um tempo. Não? Não. Acabou. Bom, mas vamos falar com a emoção também. Vou passar para a Nana e depois a ideia. A gente pensou no formato não convencional, né, até pelo formato que nós decidimos em conjunto nessa aula inaugural, mais de ter um microfone aberto. Claro que as duas, ao final, falarão novamente, mas é de estender essa sessão como uma grande mesa em que todos que quiserem colaborar ou contribuir com experiências, são representantes também de movimentos que estão aqui, de outros grupos de pesquisa, né, estão sendo encorajados aí a se manifestar depois da apresentação da Nana. Bom dia a todas e todos. Eu não posso deixar de começar essa fala, primeiro tentando segurar a emoção, né? Porque é impossível, depois dessa apresentação de Duca também, que mexe com tantos sentimentos da gente. Mas começar o meu dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, nessa instituição, ao lado da primeira presidente da Fiocruz, com esse convite incrível, ao lado de Duca, é impossível controlar a emoção, então vocês me perdoem, porque eu não sei se eu vou conseguir ser coerente, enfim. E agradecer especialmente a Inês, né, agradecer as atrizes que leram as cartas de maneira tão, tão digna, tão linda, né, e, enfim, estar aqui nesse momento é muito especial. E também me dá a certeza de que esse caminho que eu escolhi, ele está certo, ele tem futuro, né? Então, eu vou falar um pouquinho desse trabalho que nasceu de uma trilogia que eu proponho, de falar de mulheres estigmatizadas, de falar de mulheres marginalizadas, de, através do meu trabalho, da fotografia, trazer realidades que estão veladas à tona, trazer essas realidades de mulheres que são ditas invisíveis, mas que eu também não compartilho muito dessa adjetivização, porque elas não são invisíveis, elas são de carne e osso e de muito sofrimento. As pessoas é que não querem ver, as pessoas é que se recusam a olhar para o lado, porque elas também não estão tão longe da gente, elas estão ao nosso lado. Então, no dia 8 de março, eu tenho a oportunidade de dividir um pouquinho desse meu trabalho com vocês, me faz sentir muito honrada. A trilogia que eu me refiro chama-se Desamadas,
Desamadas. E nessa trilogia, eu comecei essa trilogia abordando as prostitutas de estrada, num livro que foi publicado em 2011, que chama-se Andorinhas, e em que eu propus, então, mostrar a vida dessas mulheres como mães, como mulheres que vivem, que não têm um rótulo na cabeça, um luminoso dizendo prostituta, prostituta, prostituta. E aí vivi durante... Eu comecei esse trabalho em 2007, lancei o livro em 2011, e durante esse tempo todo eu vivi convivendo com elas, indo à casa delas, conhecendo a família. Uma delas, chamada Simone, faleceu de câncer e muito bem atendida no INCA, e eu participei dessa trajetória dela também, o que já foi me mostrando que esses caminhos são sempre cruzados, né? Quer dizer, a gente sempre vai cruzar esses caminhos, a gente sempre vai ter esses encontros, né? Então, nas Andorinhas, eu lancei o livro em 2011, eu usei a técnica da fotografia em preto e branco e usei uma outra técnica também chamada fototinta. E enquanto eu fazia o livro, era muito comum elas falarem para mim: eu sou prostituta, mas eu não sou criminosa. Prostituição não é crime, né? E aí, quando eu comecei a pensar no segundo livro da trilogia, eu percebi que mais excluídas ainda são as mulheres condenadas, as mulheres presas, né? E foi então que eu comecei a estudar para chegar nesse universo. E aí eu percebi que as mulheres, 80%, praticamente 80% das mulheres presas são mães, né? E que, na verdade, elas sofrem uma dupla pena, a pena pelo crime e a pena por ser mãe e criminosa, né? E que também esses crimes, eles são tratados de forma muito, quase como vingativa em relação às mulheres, né? E aí eu comecei a perceber que, para eu entrar nesse universo, para que eu pudesse trazer a complexidade da realidade dessas mulheres, a maternidade seria a forma de entrar verdadeiramente na intimidade delas, na subjetividade delas, que é o que me interessa quando eu abordo essas mulheres, né? Então, eu comecei a pedir autorização para entrar nos presídios em 2011, logo depois que eu lancei o livro, e só consegui entrar em 2015. Foram 4 anos tentando insistentemente, indo à CEAP, apresentando projetos, e eu não, nada fazia com que eu desistisse, né? E aí, finalmente, consegui essa autorização. Então, eu criei um projeto para abordar as mulheres de forma em que eu pudesse... de fato, entrar na vida delas. Eu criei um... E sabendo também, uma questão que já foi até dita por Duca, que as mulheres não recebem visita, né? Ao contrário dos homens, que as mulheres ficam dias, dormem na fila e vivem para atendê-los, as mulheres, quando são presas, elas são imediatamente rechaçadas da família, né? Se elas têm um companheiro, eles arrumam outra. É simples assim, né? Se elas não têm companheiro, a maioria é presa por tráfico de droga, é presa em trânsito, aí a família, às vezes, nem sabe que a mulher foi presa, ou, quando sabe, não tem dinheiro para visitá-las,
porque moram em outros estados, ou até moram perto, mas não têm dinheiro para ir visitar, né? É tudo muito complicado também, não há um acolhimento para essa visita, existe uma burocracia muito grande para que você vá visitar alguém num presídio, né? Então, é tudo muito dificultado, né, para que essas mulheres recebam visitas. Algumas delas são obrigadas a desistir dos filhos para que consigam alguém que cuide deles, né? Outras perdem, de fato, o contato com os filhos que vão para abrigo e depois nunca mais elas conseguem achá-los. Enfim, elas não recebem visita. Então, eu propus um projeto que chamou-se Projeto Travessia, em que eu levei um fundo de céu, eu fotografei um céu, levei um fundo de céu para o presídio, fotografei as mães na frente desse fundo, enviamos essas fotos para os filhos e, junto com essas fotos, uma carta delas e uma carta minha, pedindo autorização para que eu fosse à casa dos filhos e filhas, os fotografasse e levasse para as mães. E assim criasse uma correspondência fotográfica. E quando eu fui ao presídio a primeira vez e expus isso a elas, essa proposta, o que eu mais ouvi foi: eu vou ver como estão meus filhos, né? Eu vou ter essa chance, né? E foi incrível, porque no dia de fazer as fotos, elas se prepararam, se maquiaram, se arrumaram, fizeram gracinhas para os filhos, mandaram um beijinho. Foi uma maneira assim, muito bonita delas expressarem essa foto, esse momento, né? A ideia do céu também foi uma maneira de que não só os filhos a vissem como mães e não como alguém que estava preso, né? Mas também que elas tivessem, nem que fosse um minuto de liberdade na frente daquele céu, para que elas pudessem, então, reencontrar os filhos naquele segundo da foto, né? E aí, então, aí o projeto começou com 18 mulheres. Uma delas, muito deprimida no dia da foto, desistiu da foto. E isso é uma coisa, né, constatada, como vimos, que a depressão é um caso seríssimo e também elas começam a dar remédio assim, fortíssimos para elas. Então, nem raciocinar direito ela conseguia, tamanha era o estado dela. Então, ela desistiu. Das 17 mulheres que sobraram, apenas 6 famílias responderam à carta autorizando que eu fosse às casas. Isso não é pouco significativo, né? Eu brinco que assim, o que eu fotografei foi muito importante, mas o que eu não fotografei talvez seja até mais importante, porque é aí que você encontra também todo o preconceito, todo o estigma e todas essas cicatrizes que ficam marcada na vida dessas famílias e dessas mulheres. A mulher, como a gente sabe, como já foi dito aqui, a maioria é chefe da família. São elas que sustentam a família, são elas que unem a família. E, ao ser presa, a família é destruída imediatamente. Mesmo que os filhos sejam acolhidos por uma vizinha, por uma sogra, por uma avó, enfim, mas a família é destruída. Ela é uma marca, é um manto que se coloca na vida dessas famílias. O que me surpreendeu foi que, ao entrevistar essas mulheres, nenhuma se vitimizou, nenhuma. Nenhuma disse, pobre de mim. Todas falaram, eu errei, mas eu tenho direito, né? Então, assim, foi uma percepção que eu tive. Eu perguntava para elas assim, vocês acham que vocês chegaram aqui por quê? Foi alguma coisa na sua infância? O que aconteceu? Não,
É porque eu sou sem vergonha mesmo. O meu pai foi assassinado, a minha mãe me abandonou, eu levava a porrada do meu marido a vida toda. Mas não aconteceu nada, não. Eu que sou sem vergonha. Quer dizer, então, assim, são coisas que a gente vai descobrindo que elas estão elas estão arraigadas na vida dessas mulheres. Não é à toa que uma porcentagem imensa, eu diria 90%, se eu puder dizer, são negras. E por quê? O que, que nos faz... Porque, né, esse dado não é pouco importante. E você dizer que não aconteceu nada. Elas já nascem excluídas, elas já nascem condenadas, mas não aconteceu nada, elas que são sem vergonha. E isso também tem a ver com o sistema carcerário, que a primeira coisa que ele faz é despersonalizar a pessoa, é tirar qualquer sentimento de autoestima e de força dessa pessoa. E você despersonaliza tirando o pequeno objeto que ela tem, mas, principalmente, tirando a família, tirando os laços afetivos com os filhos. E, então, você acaba com essa mulher. Né? E aí, então... Espera aí, que eu já me perdi. Outro dado que eu acho legal dividir com vocês é que, quando eu as fotografei para enviar as fotos para os filhos, eu não sabia de nenhum crime delas. Nenhum. Ali estava uma mãe procurando reencontrar os filhos. Não sabia dos crimes. Isso não me importava. Depois eu vim a saber, e aí a minha reação, ao contrário do que se podia esperar, foi de indignação pelas penas que elas cumpriam em função dos crimes. Uma delas foi condenada a 42 anos de prisão por clonagem de cartão de crédito. Ela já estava presa há 9 anos sem ver as filhas. Ela tinha duas filhas, tem duas filhas. E as filhas não quiseram que eu fosse à casa delas. Então, assim, é de uma maldade, perversidade, né? Isso é um exemplo. Outra, porque apanhava diariamente do marido, e aí o marido começou a bater nos filhos, já não estava satisfeito de só bater nela, e aí, então, um vizinho falou, quer que eu dê um jeito nisso? Ela falou, eu quero. E aí quem foi presa foi ela, não o vizinho, né, que deu um jeito no negócio. Mas, enfim, o que eu acho que é importante de observar nesse trabalho também são as cartas, sabe? Quando eu as fotografei, eu pedi autorização para fotografar as cartas. E aí, depois, quando eu cheguei em casa, que eu fui ver as fotos das cartas e ler, eu entendi que nessas cartas, que é aquele momento de solidão absoluta, né, de que elas estavam falando com os filhos, elas não estavam falando para plateia nenhuma, né? Ali, a maneira de escrever tudo traz uma informação fundamental para a compreensão dessa realidade. Quando eu propus o projeto, eu montei um kit para cada uma delas, com papel ao maço, com canetas coloridas, para que elas pudessem, então, escrever aos filhos. Enviei também um envelope selado para que a família pudesse me responder sobre a possibilidade de visitá-los. E aí, então, quando você vê as cartas, elas são a carta para o filho é escrita em azul, a carta para a filha é escrita em rosa, cada parágrafo é escrito de uma cor, a letra, o que elas disseram. Tem uma carta que o cabeçalho da carta é sem data para não virar passado. Quando eu li isso, eu falei, meu Deus, sem data para não virar passado. Né? E aí, então, como contar isso? Foi então que eu cheguei
nesse formato que vocês estão vendo, só uma pequena amostra da exposição aqui, que foi inspirado nas arpilheiras chilenas. Arpilheira é uma técnica têxtil em que mulheres na ditadura chilena usavam para expressar sobre o que estava acontecendo no Chile. Então, é uma técnica de bordados e retalhos que conta essas histórias, né? Então, eu pensei, o que, que eu vi? Eu vi famílias esgarçadas, rasgadas, descosturadas, né? E para contar essa história, então, eu fui pegando retalhos e as fotos e fui costurando. Mas a costura também, ela é só... Ela une, mas ela não... Ela, a cicatriz está ali, né? Em cada ponto, né? Então, eu pensei, eu vou contar sobre essas 6 mulheres que foram as que eu tive autorização para ir à casa delas, com representações de peças, de peças que digam exatamente o que elas não têm, que falem de acolhimento, né, como um cobertor, como uma colcha de casal, uma toalha, uma mesa de banho. E, para cada uma delas, eu fui elegendo uma palavra-chave, que foram as palavras que eu encontrei nesse trabalho, que é ausência, saudade, perda, dor, abandono, perdão e violência. Então, cada uma tem essa palavra como chave, e aí eu fui costurando, então, momentos da prisão, momentos das cartas, momentos delas posando para os filhos e momentos em que elas receberam as cartas dos filhos, as fotos dos filhos, né? As fotos não são, de maneira nenhuma, posadas, a não ser a que elas fizeram para os filhos, que aí, de fato, elas estavam, né, se comunicando com eles. Todas as outras foram feitas enquanto as coisas estavam acontecendo, e eu fui tentando captar o que elas estavam sentindo, né? É uma coisa que me deixou muito impressionada foi essa questão delas abrirem mão dos filhos, né? Porque foi eu fiz um na entrevista, eu perguntava quantos filhos vocês têm, nananã, né? A maioria tinha mais de 3 filhos, 4 e tal. E aí, quando eu fui abordar as famílias que não autorizaram, eu ainda insisti, as que eu consegui o telefone, eu ligava, insistindo para que permitisse que eu fosse à casa delas, eu acabava descobrindo que elas tinham outros filhos. Aí eu perguntei para algumas delas, né, mas por que você não me disse que você tem outro filho? Ela falou que se eu te dissesse, foi o trato que eu fiz. Ela só ia cuidar do meu filho se eu desistisse dele. Então, né, não precisa dizer muito mais que isso, né? Aí o que eu posso mais, para encerrar um pouco, depois a gente abre, acho que perguntando ajuda, né? Assim, eu acho que o que é interessante nessa mesa é que, no meu processo criativo, eu mergulho, de fato, verticalmente no assunto, né? Então, até para que eu perceba, para que o meu olhar vá para os lugares certos, eu tenho que me preparar para isso, né? É como se eu me preparasse para olhar, me preparasse para ver. E trabalhos como o de Duca, trabalhos de pesquisas importantíssimos, me auxiliaram muito para que eu pudesse ter essa verticalidade, né? Porque senão você não percebe, a coisa está ali do seu lado e você não vê, né? Então, eu fiquei mais orgulhosa ainda de estar aqui hoje,
porque é bem isso, né? É como se tudo que foi costurado, né, foi arrematado agora, né? Que esse conhecimento que eu trouxe das minhas pesquisas me permitiu, então, trazer essa emoção que a gente viu aqui, né? E, então, eu devo ter esquecido alguma coisa, porque... uma coisa legal de falar também, que isso eu não podia esquecer, é que esse vídeo que vocês viram, ele foi produzido no dia que foi promovido um debate na exposição, lá no Centro Cultural dos Correios, onde estava Duca não pôde ir porque estava viajando, mas foi muitíssimo bem representada por Vilma e Alexandra. E a advogada Luciana Botô também participou do debate, Renata Sorrá fez a leitura das cartas. E nesse debate foi transmitido ao vivo pela mídia Ninja. E o que me surpreendeu positivamente é que houve 300 mil visualizações e 22 mil pessoas viram o debate o tempo inteiro. Então, isso me faz... me dá uma força, sabe, de que esses trabalhos, eles são necessários e as pessoas têm vontade de saber. É só você desvelar, é só levantar uma ponta, que as pessoas vão perceber a importância de viver e de entender, né, essa complexidade nossa, né, que nesse aspectos de limite, né, que as mulheres vivendo no limite que elas estão, como sobressai a nossa precariedade humana, né? E aí, deixa eu ver. E outra coisa que eu acho legal de contar para vocês é que no livro de presença da exposição, eu ia todo dia lá, sabe? Ia lá, dava uma lidinha, assim, ia tomar conta da exposição também. E aí me surpreendeu maravilhosamente bem. Dois comentários me marcaram, dois comentários muito fortes. Um de uma menina que me agradecia, de que pela primeira vez ela tinha visto o preso, a presa, tratada como gente, né? Tratada dignamente. E que o irmão dela tinha sido preso, e ela queria muito me agradecer. E ela ficou atrás de mim no Facebook, até conseguir falar comigo, que ela se sentiu assim, tão acolhida, né? Não se sentiu tão solitária, né? E o outro foi uma moça também que escreveu assim, é até difícil falar, tá? Desculpa, mas ela escreveu assim: agora eu sei o que a minha falecida mãe sentia quando estava presa. Eu falei, então, já valeu a pena, né? E então é isso. Estou aqui para dividir com vocês. Se vocês perguntarem, me ajuda muito.